meus amores, tudo bem com vocês? A gente está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu vou gravar pra vocês aqui da nossa tarde. Pessoal, está faltando o Icocu. Vou gravar pra vocês aqui na nossa tarde, o dia 28 de junho. Hoje é véspera de São Pedro, certo? Eu vou gravar pra vocês aqui hoje na nossa tarde, porque minha mãe tá querendo pegar a lenha pra fazer uma fogueira simples mesmo, né? Básica. Isso mesmo, pessoal. Porque a de São João a gente E já fez. Letícia mas nunca gravou o vídeo e buscar lenha. Então hoje ela vai... Hoje eu vou gravar pra vocês pegar a lenha pra fogueira, certo? E, minha gente, vou gravar tudo pra vocês. Então, se você é novo e quer de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá bom? Já vai o quê? Clicando no gostei, se inscrevendo abaixo. Aqui, assim, vamos seguir as canções aqui embaixo nas caixinhas, principalmente de seguir no Instagram. Que é sobre nós, vai estar aqui na telinha pra vocês. Então e é isso. Sem enrolação, bora pro... Aqui, a gente estou fazendo ali as letras. As letras vai sair o vídeo lá no canal da Larissa, que é as letras pro meu aniversário. E a gente comprou outra EVA pra fazer a letra, mas que é a cor mais escura, né, minha gente? Porque ela tá muito clara. Pessoal, olha, vamos lá no canal da Larissa, que vai ficar passando aqui na telinha. E ela já mostrou aqui, muita coisa do meu aniversário por lá. Vai então ficar passando aqui para vocês verem, tá? O vídeo dela. E como vocês viram no vídeo anterior, eu disse pra vocês, revelei o tema do meu aniversário, que vai ser do Flamengo, né? Revelei pra vocês o tema. E o vídeo tá muito top. Então é só olhar o vídeo anterior aí, vocês vão ver. Pessoal, não, o tema vai ser Flamengo. E eu mostrei pra vocês e tudo, né? Lá ajeitou Gente, eu amo o tema de Maria Clara de JP. Enfim, né? Eu vou gravar pra vocês aqui, certo, gente? Aí eu vou fazer ali as letras e vou mostrar pra vocês como é que tá ficando. O outro meu aniversário vai ser de Maria Clara JP. E aí, vou lá mostrar pra vocês agora. Gente, olha esse tempo. Muito nublado, né? Aí, olha, bem nubladão, mas é bom buscar lenha assim, né, minha gente? Nublado, bora lá. Tá subindo. Tá demais. Ai, tá subindo. Eu tô vendo que tá subindo todinho pra ali. Tá indo pra lá. Pra cima, pra ali. Aí esse ferro aqui que tem atrás do bolso. Vem pra aqui. Aqui o ferro azul. Olha ali. Tia Jesus vai querer ficar lá na casa. Não era, ela deixa por atrás do celular e passa sal. Já tiraram a foto? Tia, toda enviada. Já, é de açúcar de sal. Manteiga? Açúcar de sal. Bora, menina. Tia, não. É pra nós fazer uma fogueira amanhã, quer? Ó, daqui um estúdio faz muro. Clarice tá ali na Clarice. Gente, pessoal, também. Onde é isso? Aqui tá o Bob. Brobeiro. Ó, tem até os guarda-roupa aqui já. Tu tem pra uma bolsa. Tem a nova aqui. E esse é dos poucos já também. Bora. Pede ali a bolsa, vovó. Vamos indo agora, minha gente, ó. Vai pegar lenha pra fazer fogueira lá em vovó e lá em casa. Aí, deixa eu levando aqui. Esse outro vem ali. Ele me terreno outro carro de mão aqui, tá vendo? TT Jarlene. Esse é pesado. Que pesado? Pesado é quando tiver com mãe. Quando vier na volta, E parece dar um mau banho, minha gente. bora. Aí eu trouxe uma saca plástica pra trazer o meu celular, né? Que caso chover. Porque agora tá seco, faz o quê? Nada. Sei como ela ficou, hein? Cadê o machado? Vocês botaram aí dentro? No outro ali. Eu já ia trazer inteira já. Ficou porque fazendo que tem internet lá na mexia. Agora tem internet. Porque se não dissesse só nesse tamanho, né? Bora, Bob. Todo mundo prefere o mundo mesmo. Estamos entrando agora, mas dentro do mato. E o outro gastou. E Bob veio com a gente. Lá está ele ali, ó. Lá está, olha. Não te fale meu pé, não.
Aí nós vamos entrar dentro do mato agora, minha gente, pra poder pegar a linha, né? Vou virar aqui a câmera e mostrar pra você. Tá escuro aí, modo do sol, gente. É contra a luz do sol. Mas enfim. Tô aqui, ó. A gente foi um dia desse pra lá, pra esse mesmo canto. E ele já gravou, o Folharinho. Não, foi Larissa que gravou. Pra esse mesmo canto, Larissa que gravou. A gente fez até um piquenique. Com café da tarde que a gente Aí tomou. já vinha 2 vezes, aí fizemos um piquenique. Foi, só que hoje não foi piquenique. E aí já Porque... lanchamos antes de vir. Foi, já lanchou antes de vir. Aí nós estamos indo. Gente, recebi as fotos da minha crisma. Quando eu cheguei em casa, eu pedi a ele, talvez dê certo, né? Dê tempo. Aí eu mandei ela mostrar. Pegar pra mostrar pra vocês. As fotos chegaram hoje. Sim, minha gente, também tirei foto, tá bom? Na minha primeira comunhão, eu mostrei tudo lá no meu canal, tá tudo lá. Foi. Vou virar aqui a câmera agora. Coloquei assim na panorâmica, que fica melhor pra vocês verem, né? Porque é no mato, aí fica melhor. Ó, minha gente. Uma linda imagem, ali tá o sol. Gente, Larissa tá ali coisando aqui. O cachorro tá lá na frente, Larissa tá ali, ligada normal. O cachorro passou por ali, quer passar também. Só que não dá. Porque ela é humana, né? O cachorro. Tá vendo que ela vai caber ali? É idiota. Aí o cachorro tá ali, o cachorro na frente, ó. Meu Deus. O cachorro ali, minha gente. Ali, ó, lá está, ó. Larissa. Ela saiu ali, ó. Mas é doida. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
you were saving that Gente, olha a arrumação das outras ali, minha gente. Pelo amor de Deus, pra tirar... Meu Deus, eu nem pra que fazer isso, meu Deus do céu. Vai, ainda tem que puxar pra riba. Meu Deus. Meu Deus. Pia, meu Deus do céu. Consegue não? Não consegue não? Arruma, não consegue não, tá arrochado. Meu Deus. Presta não. Alta quer subir, vou de lá de abaixo. Cai! Pelo amor de Deus! Molesta isso! Caiu o bolo, pelo amor de Deus. Meu Deus! Molesta isso! Pior tem que morrer de rir, olha. E tu lembra aí também, ó. Meu Deus! Ai, Senhor. Pelo amor de Deus, caiu tudinho acima da roda. Gente, a gente acabou de chegar em casa, cheguemos agora mesmo. Aí quando foram montar ali a fogueira, aí eu mostro pra vocês, certo? Agora são 6h12. Gente, nós estamos aqui comendo milho. E a fogueira já tá acesa ali, ó. Quem quer essa daqui, ó? E eles compraram a gente traque também, uma cartelinha de traque, ó. Pra soltar, tô comendo aqui milho. Você vai comer ou você não? Comi um pedacinho. Não jogo pra vocês. Tá bom. Tava desse tamanho. O tamanho da fogueira? Eu nem perguntei o preço. Tem, é maior. Só tinha um, né, Laura, lá? Ó, vou até daqui pra lá, que demora mais a... Titia não tá querendo focar, não. Tá bom, então. Tá desculpa. Obrigada. Logo solta aqui o trato. Você assim na hora. Cuidado. Agora em Laura jogou de mesmo. Agora em Laura jogou de mesmo. Agora em Laura jogou de mesmo. Bateu bem nos pés, pobrezinho. De novo? Eu vi. Foi? Foi. A espada. Desculpa aí, aí foi. Eu pedi desculpa. Nem se Você foi olhando que jogou? Foi. Aí isso aqui pra ela roubou, mano. E pegou. Aí ele veio pra cá, esperou, foi dar. Eu vi. Vou finalizar o vídeo por aqui, certo, gente? Dia seguinte, né? Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês acompanhem esse vídeo. Muito legal, divertido. Nossa véspera de São Pedro. Fizemos fogueira. Foi muito divertido, né? Vocês viram. E se você não liga de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá bom? Já vai o quê? Clicando no gostei, se inscrevendo no canal, ativa a notificação e me siga no Instagram. Tá subir tá aqui na telinha pra vocês. E é isso. Já tô pronta, que hoje tem ensaio de novo, né? Amanhã tem apresentação, então hoje vai ter ensaio de novo aí. Aí vamos, Rafa fazer o no cabelo que disse que era pra ir assim.
Enfim, a gente foi lá pra fazer, né, o coque no meu cabelo. Larissa não quer ir hoje pra apresentação, então vai só eu mesmo e Viana. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau!